distracted and in traffic. I didn't feel it when the earthquake happened, but it really got me thinking. Were you out drinking? Were you in the living room chilling, watching television? It's been a year now, I think I figured out how to let you go and let communication die out. I know you know we know you weren't down for forever and it's fine. I know we weren't meant for each other and it's fine. But if the world was ending, you'd come over, right? You'd come over and you'd stay the night. Would you love me for the hell of it? All our fears would be irrelevant. If the world was ending, you'd come over, right? The sky'd be falling and I'd hold you tight. And there wouldn't be a reason why we would even have to say goodbye. If the world was ending, you'd come over, right? Right? If the world was ending, you'd come over, right? Right? Try to imagine your reaction. It didn't scare me when the earthquake happened, but it really got me thinking. Like we went drinking, stumbled in the house and didn't make it past the kitchen. Oh, it's been a year now, I think I figured out how to think about you without it ripping my heart out. I know, we know you weren't down for forever and it's fine. I know, we weren't meant for each other and it's fine. But if the world was ending, you'd come over, right? You'd come over and you'd stay the night. Would you love me for the hell of it? Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, iniciando mais um videozinho aqui pro canal. Vou gravar a nossa rotina da manhã. Na verdade, já estou gravando, vocês viram aí, né? Um pouquinho do nosso dia pra vocês. Hoje eu acordei, gente, já organizei casa. Já limpei aqui, né? Onde que eu tinha que limpar. Enfim, já fiz o que eu tinha que fazer. Ficou umas vasilhas ali, porque eu tô sem sabão, então vou ter que ir ali embaixo buscar, comprar sabão ou detergente ali na vendinha. Enzo tá aqui também, bebendo um leitinho, né? Ó, cuidado, vai entornar. E é isso, gente, eu também vou tomar café agora, ó, agora que eu já fiz, hoje eu levantei mais cedo, coloquei o celular pra despertar. Fiz tudo assim, mais ou menos, que eu tinha pra fazer, daqui a pouco eu tenho que fazer almoço, né? Aí peguei um leitinho e biscoito pra eu comer agora de manhã, pra que eu como mais tranquila depois que a casa já tá organizada, já fiz as coisas que eu tinha que fazer. Gente, o Cleito tá deitado ainda. Deixa eu vir pra cá, lá tá escuro. Ele se faz, ele sempre espera, assim, eu fazer as coisas quando ele tá em casa de manhã, né? Fazer as coisas tudo pra depois ele levantar, fica fingindo, só pra não levantar e ter que fazer alguma coisa, espertinho. Ele tá deitado ainda, eu ia lavar umas roupas pra não juntar, né, que pra não deixar juntar muita roupa, sabe, mas é, sexta-feira eu tô de folga, sexta-feira eu lavo tudo, porque senão eu tenho que ficar ligando máquina praticamente todo dia, entendeu? Eu vou deixar e vou esperar o Cleito levantar pra mim poder ir lá embaixo comprar os negócios que eu tenho que comprar. Gente, eu vou fazer minha unha agora, vou pintar na verdade, ó, porque minha unha já cresceu bastante, ó. Aí fica aparecendo aqui a pontinha. Se bem que quando a gente faz um em gel nessa corzinha assim mais clara, ainda tá até bonitinho, ó. Dá pra dar uma disfarçada, mas eu vou pintar. Tá parecendo seu cabeção aqui. E você vai lá arrumar a cama, tá bonitinho. Cleitão é esperto, Cleitão, ó, fica enrolando. Ele escuta que eu tô arrumando casa, ele fica, ó. Aí levanta e não... Levando lá como se a cama fosse ficar, não tem? Ele é espertinho. Aí eu tô em dúvida desse vermelho, ó. Esse vermelho Ivete, eu acho ele lindo, lindo, lindo. Preto. Vocês sabem que eu amo preto, eu sempre pinto de preto também. E esse rosinha aqui, Dana Hickman, que ele é lindo também. Não sei qual cor. Qual coleta mais bonito? Escolhe aí. Olha aí. Vermelho Ivete, rosa ou preto? Rosa? Rosa? Rosa é o Cleito que é o rosa. Vou passar com o rosinha, então, esse rosa que Dana Rick. Ele é lindo, gente. É a cor fascinada. E depois eu vou fazer almoço. Acho que eu vou dar uma hidratada no meu cabelo hoje também. Se eu animar, meu cabelo tá assim, gritando por uma hidratação. Mas eu vou fazer isso depois do almoço. Vou pintar aqui, ó. Como era o cara? Era ele, capa de chuva 10, barba por fazer, mano.
Gente, ó, minha unha como tá ficando. Fiz com aquele rosa que eu mostrei pra vocês. Passei glitter aqui e umas bolinhas. Ficou bonitinho, né? Ó, amei. Agora eu vou limpar o outro lado que tá tudo borrado, tudo sujo. Mas aqui já finalizei. Amei, amei. Gente, eu tô aqui, ó. Coloquei uma alhinha pra fritar pra gente fazer um arrozinho. Oi, Ian. É, meu filho? Gente, arrozinho, ó, cozinhando. Eu vou refogar um brócolis aqui agora. Coloquei alho e sal, né? E vou refogar ele aqui pra me temperar a carne também, pra colocar a carne já fritar. Gente, minha carne tá fritando e eu vou aproveitar e vou lavar meu cabelo lá fora mesmo, sabe? E passar a máscara, que depois que eu... Aí eu almoço, enfim, depois que o almoço estiver pronto. E enxágua, né? Lava a cabeça depois do almoço, ó. Coitado, não arrumou a cama. Esses homens, gente, tá no banheiro, eu acho que eu vou usar. Eu vou usar essa... Cadê? Vou lavar com shampoo, né? Vou usar esse... Meu sutiã aqui atrás. Vou usar esse shampoo aqui, que é aquele... É o Liso dos Sonhos, da Elsevier, que eu tô apaixonada. E a máscara eu vou usar... Tira aqui. Vou usar essa daqui, ó. Da Maximum Gold. Da Cilone, que é a Maximum Gold. Que é aquela... dourada, que eu já até mostrei pra vocês algumas vezes, que eu gosto muito de usar ela. Então eu vou lavar lá fora e coloco no meu toco. Coloco a touca no cabelo, fico de touca, almoço e depois eu enxago. Gente, lavei com shampoo. Eu vou... Aqui. Vou desembaraçar pra eu poder aplicar a máscara. Pra máscara pegar direitinho. Gente, minha boca tá... Ó, como é que queimou aonde tinha inchado. Vocês veem. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Aqui, ó. Que é onde tava... Das manchas, né? Olha como é que fica escuro, gente. Parece que eu levei nenhuma pancada. Mas tá aqui. Aqui não tem como mostrar pra vocês porque tá mais em cima. Ó, aqui também, tá vendo? Tipo assim, mas é porque depois que eu tomei o antialérgico, aí vai secando, sabe? Aí vai escurecendo os lugares onde tava vermelho, ó. Igual aqui também tá bem escuro, nem sei se viram. Gente, já desembaracei aqui. Agora eu vou dividir aqui ao meio pra eu poder aplicar a minha máscara, que é aquela, né, que eu já até mostrei pra vocês muitas vezes, que não é, nem é o primeiro potinho que eu tenho, né? Ó,
Ela é dourada. Ela deixa um brilho no cabelo, gente. Um brilho. E ela é bem cheirosa também. Olha só. É dourada. Pronto, gente. Agora eu vou deixar aqui até depois que eu almoçar. Vou deixar bastante tempo e depois eu tiro. Almoço pronto, gente. A já tá aqui comendo, né? Fome? Come primeiro, depois você bebe. Também vou almoçar agora. Amores, já tomei meu banho, enxaguei meu cabelo. Passei protetor térmico. Eu vou deixar ele secar agora um pouco, pra depois eu vir com a escova, porque senão demora muito se eu for usar a escova com ele muito molhado desse jeito. Minha mãe falou que ia vir até agora, não chegou. Mas enfim, aí depois quando eu for secar, eu mostro pra vocês, vocês já estão acostumados a ver, né? Nenenzinho tá comendo uma melancia, né? Sim, melhorou, meu filho? Melhorou? Melhor? Pega uma só de cada vez, velho. A mãe cortou pra você pegar uma de cada vez. Ui! Ei. Chase comeu. Gente, meu cabelo já deu mais ou menos uma secada. Eu vou terminar de secar ele aqui agora. Pra eu deitar um pouquinho, hoje eu acordei cedo, falei com vocês, né, que eu tinha acordado. Gente, tá uma bagunça isso daqui. Parece não. A minha casa não... Tipo assim, tem muita coisinha que tá fora do lugar, sabe? Mesmo que eu limpei a casa hoje, mas tem muita coisinha que tá fora. E... Só que eu vou deixar pra me limpar tudo amanhã. Pra me organizar as coisas amanhã. É amanhã, que na sexta eu tô de folga, na sexta eu fico tranquila. Fico mais ou menos tranquila, porque tranquila a gente nunca fica. Mas eu já vou secar meu cabelo pra eu poder deitar um pouquinho ali no sofá e assistir um filme que vai passar na sessão da tarde. Porque eu acordei cedo, né? Como eu falei pra vocês, eu acordei cedo e eu tô com sono, eu tô cansada e daqui a pouco eu já tenho que me arrumar pra mim trabalhar. Gente, meu cabelo cresceu tanto, tanto já, talvez vocês não tenham tanta noção assim, mas eu tenho, né? E depois que eu cortei, já até perdeu o corte, aquele corte curtinho que eu fiz. Mas eu tô precisando fazer minha progressiva urgentemente. Urgente, urgente mesmo. Aí agora eu vou secar aqui, que é bem rapidinho também, e vou sentar ali com eles, esperar da hora de eu ter que ir trabalhar, né? Esperar da minha hora. Sequei o cabelo. Falta pranchar, mas pranchar eu vou pranchar depois ou não também. Não sei se eu vou de cabelo solto hoje. Mas eu sempre tô pranchando, gente, pra ficar as pontinhas mais certinhas e aqui na frente também. Vou encerrar o vídeo por aqui, gente, porque agora eu vou deitar ali no sofá. Vou editar vídeo também. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like e se inscreve aí no canal se você ainda não for inscrito, tá bom? Beijo pra vocês e até o próximo vídeo.